Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Esse é um vídeo de tendências para 2022, mas não é um vídeo de tendências de produtos. Esse é um vídeo de tendências para o mundo dos negócios da confeitaria em 2022. Vamos falar um pouquinho do que vai estar em alta em relação à divulgação, marketing e estratégias de vendas para vocês saberem no que apostar no próximo ano. E se vocês quiserem um vídeo com tendências de produtos, deixa aqui nos comentários que eu posso trazer também. Vocês sabem que eu gosto de fazer aquela análise, avaliando um pouco o público também, não só os produtos. A gente conversa num bate-papo bem legal. Então, comenta aqui, quero o vídeo que eu faço esse outro para vocês, tá? Mas vamos lá falar sobre o que vai ter em alta no mundo dos negócios relacionado à confeitaria, que funciona bem para confeitaria também. Bom, a primeira tendência a gente precisa investir e fazer são os vídeos curtos. Vocês sabem que todas as redes sociais estão adaptando esse novo formato de vídeo. As pessoas estão consumindo conteúdo de forma muito mais rápida, mais prática. O WhatsApp agora colocou aquela opção de aumentar a velocidade para a gente otimizar o nosso tempo. E os vídeos curtos estão muito em alta, virou uma febre já e vai continuar. O Instagram está forçando cada vez mais a gente assistir os Reels lá do Instagram. Como se não bastasse ter uma abinha própria só para Reels lá dentro, agora ele está aparecendo ali no feed inicial. Você abre o feed, está rolando ali e as primeiras coisas que aparecem são vídeos do Reels. Você é obrigado a assistir, querendo ou não. Então, investir nesse tipo de vídeo curto e sempre no formato alongado, que é o formato adaptado para as redes sociais, vai continuar funcionando muito. Então, invistam e até priorizem, tá? A gravação de vídeos na hora de fazer as divulgações dos produtos de vocês. Não precisa se preocupar muito em criar templates, layouts personalizados, porque o que vai estar em alta mesmo são os vídeos e aqueles videozinhos curtos. Então já fica a dica, começa a pensar aí, investir um pouco mais. Se você precisar de um celular melhor, com mais memória, a gente sabe que vídeos ocupa bastante memória, né? Dá uma pesquisada já no YouTube sobre edição, fazer uns videozinhos mais legais, com uma carinha mais profissional, para a gente melhorar essa divulgação, tá? Já que isso está em alta, a gente precisa priorizar. Quando estava em alta template, layout, a gente não aprendeu a fazer? Todo mundo aprendeu a usar o Canva? Então agora é hora da gente começar a pesquisar e aprender um pouquinho mais sobre edição de vídeo, coisinha simples, tá? Não precisa quebrar a cabeça. Os próprios aplicativos são muito intuitivos, né? Lá dentro do Instagram, no Reels, a gente grava várias cenas, consegue juntar tudo lá dentro mesmo. De lá a gente pode baixar e postar em outras redes, no WhatsApp, se você quiser, Facebook, tudo mais. Mas é importante que a gente comece a melhorar um pouquinho aí aquilo que a gente já faz, né? Fazer com um pouquinho de mais qualidade. Gente, a próxima tendência são as live shops. Já virou uma febre também no Instagram. Funciona para qualquer modelo de negócio. E o próprio YouTube agora tem feito alguns testes para fazer live shop toda aqui dentro, programar aqui o pagamento e tudo mais. Ainda está em teste. Eu li em alguns noticiários sobre isso, mas é algo que eles já estão buscando e desenvolvendo, porque vai ser uma tendência que vai estar muito forte no próximo ano. Então começa a se programar e se planejar para fazer live shops aí para o seu negócio, tá? Dentro do meu curso CM 2.0 tem a gravação de uma aula ao vivo que a gente fez sobre live shop, é um bônus que está lá dentro, e eu com certeza trarei alguma nova atualização para dentro do meu curso também sobre isso. Mas é imprescindível que vocês comecem a trabalhar e pensar em formas e estratégias de criarem live shop aí para a confeitaria de vocês também. Um pilar super importante de uma live é fazer antecipação, tá? Muita gente abre a live do nada. Vocês precisam primeiro antecipar as pessoas com uma semana antes, fazer uma divulgação dessa live, contar já nessa divulgação os benefícios que a pessoa vai ter assistindo a sua live para que ela queira assistir, para gerar esse desejo. Então, só alguns pontos para você ficar de olho e analisar, tá? Faça uma divulgação com antecedência. Deixe claro os benefícios que ela vai ter assistindo a sua live, e você pode abrir essa live para oferecer um cupom de desconto para encomendas dentro de um certo período, para encomendas futuras. Aí você organiza de acordo com a sua logística, com os produtos que você trabalha e vê qual é a melhor forma de fazer a sua live shop. Mas é importante que você faça porque vai estar super em alta. Recentemente, o Pinterest divulgou a previsão das tendências de 2022, dos assuntos mais pesquisados, dos termos mais populares lá dentro da rede social do Pinterest.
E dentro dessas pesquisas teve um termo que já está crescendo neste ano e a ideia é que vire tendência no próximo ano, segundo as previsões do próprio Pinterest, mas são os bolos artísticos e diferenciados. Gente, eu já percebi muito isso esse ano dentro do mercado de festas e eventos. As pessoas não querem mais esses temas prontos para festas infantis, principalmente. Hoje já tem profissionais que desenvolvem toda uma identidade visual de uma festa de forma única e personalizada para aquele aniversariante, para o dono do evento ali. O que que isso quer dizer? Que as pessoas estão querendo mais exclusividade. Então, se você trabalha com produtos do mercado de festas e eventos, começa a sair da sua bolha de fazer tudo igual e pensar com inovação, em trazer produtos novos, em criar personalizações exclusivas. E quem trabalha aí com decoração de bolos, doces decorados e personalizados também, já começa a pensar aí numa decoração mais personalizada, mais exclusiva, trazer um pouco dos seus gostos, da sua essência, trazer autenticidade para dentro da finalização dos seus próprios produtos. Parar de seguir um pouco o padrãozinho do que todo mundo faz. Porque já está crescendo muito e tudo indica que será uma tendência, produtos cada vez mais únicos e exclusivos para cada cliente. Então começa a pensar com inovação como um todo, tá? Não só na finalização dos seus produtos, mas em questão do seu cardápio, da sua linha de produtos, em embalagens e tudo mais, tá? Tenta encontrar aí opções que sejam únicas e exclusivas da sua marca, porque os clientes tendem a valorizar e buscar mais por isso no próximo ano. Outra tendência que veio crescendo, eu particularmente trabalhei muito isso com as minhas alunas esse ano e vai continuar para o próximo ano, são as campanhas de vendas estratégicas bem pensadas. As campanhas de vendas, elas trazem um boom de vendas, um volume de vendas, vendas em massa quando a gente abre a agenda de encomendas ou quando a gente anuncia o dia oficial da venda. Mas o que acontece antes desse volume de vendas, a mágica que tem por trás de tudo isso, é uma campanha de vendas montada, com muita divulgação, com processos em que a gente vai aumentando o nível de interesse do cliente, entrega de benefícios, tudo calculado certinho para ser entregue no tempo certo, na data correta, para gerar antecipação, para gerar escassez. Para guiar o cliente, clarear as coisas para ele também, para que ele entenda todo o processo de conhecer o produto dentro daquela campanha que a gente está fazendo e depois saber como que ele encomenda, os prazos, tudo, toda essa divulgação, essa quebra de objeções, essa quebra de dúvidas, tudo isso é feito dentro da campanha, de forma estruturada. Cada dia a gente vai trabalhando um processo até que a gente anuncie a abertura da agenda de encomendas ou anuncie o dia X em que a gente estará de fato vendendo, pegando pedidos e recebendo daquele cliente. O mais interessante da campanha e o que fez ela dar tão certo e vai continuar, a gente pode chamar tanto de campanhas de vendas quanto lançamentos, se você escutar por aí esse termo. Lançamentos, saiba que é uma campanha algo bem estruturado. Se a pessoa vai fazer uma campanha, vai fazer um lançamento de vendas, ela vai passar um grande período divulgando, gerando antecipação, gerando escassez, entregando a oferta e vendendo em massa num dia determinado ou num período determinado. Lançamento, campanha, funciona da mesma forma, trazem os mesmos resultados e são todos os mesmos processos. Claro que muda de acordo com o mercado, a gente faz as nossas adaptações de acordo com a nossa realidade, mas num geral a gente trabalha esses mesmos processos: antecipação, gerar escassez, entrega da oferta, quebra de objeções, tirar todas as dúvidas do cliente e anunciar a abertura ali depois de uma agenda de pedidos ou das vendas, de uma pronta entrega, o que quer que seja. Mas o mais legal dessas campanhas é que a gente faz em toda data sazonal, em toda data comemorativa, e a gente também pode adaptar caso não tenha datas comemorativas, tá? Janeiro, por exemplo, que é super parado, você pode montar uma novidade aí, anuncia como novidade 2022 para o nosso cardápio, edição limitada, e faz uma campanha. Bastante divulgação, gera antecipação, mostra os benefícios, trabalha a escassez e abre, se coloca à disposição para vender em determinado período de dias ali ou num dia único também. Você pode sempre montar a mesma estrutura de campanha para vender qualquer coisa, em qualquer mês, no dia que você quiser, para qual motivo você quiser. Isso é uma forma muito grande de gerar movimentação de caixa se o seu caixa estiver parado. E você consegue picos altos de vendas no seu mês, o que pode salvar seu faturamento do mês, se tiver um pouquinho estagnado.
O ponto principal para essas campanhas vai ser você ter planejamento e você se antecipar também, tá? Planejamento e antecipação e organização é primordial para o resultado de uma campanha. Em janeiro, na última semana de janeiro, eu vou fazer a minha imersão de planejamento para 2022. Essa imersão está dentro do plano de aulas das minhas mentorandas, que eu vou receber agora, a primeira turma de mentoria, que inclusive eu fecho as inscrições na segunda, dia 20. Mas como presente meu de Natal, se você quiser aprender a fazer campanhas do zero, se você quiser entender como faz live shop para o seu negócio, para sua confeitaria, e se você ainda precisa alinhar o seu posicionamento, cuidar dessa parte do seu negócio, da missão, visão, valores da sua empresa, estruturar o seu cronograma de criação de conteúdo e divulgação para suas redes sociais, toda a parte de marketing digital e posicionamento para sua confeitaria, você aprende comigo no meu método que eu ensino dentro do CM 2.0. E eu tô com um presente de Natal muito especial. Todo mundo que se inscrever no CM até segunda-feira, dia 20 agora, vai receber gratuitamente um passaporte para participar comigo dessa imersão no final de janeiro. Então você tem a oportunidade de se tornar minha aluna, acessar todo o conteúdo do CM e ganhar gratuitamente acesso à nossa imersão que acontece na última semana de janeiro. A imersão é um encontro ao vivo que a gente faz com duração de meio período, então normalmente eu gosto de fazer pela parte da manhã, a gente passa uma manhã inteira juntas, aprofundando todo o conteúdo dessa imersão e nós vamos falar sobre planejamento para 2022. Eu quero pegar todas as datas, todas as campanhas sazonais, nós vamos alinhar certinho os prazos de campanha de cada data. As alunas já poderão definir quais elas vão participar, quais não vão, os objetivos para cada data, os objetivos para o ano como um todo. Vamos ver todas as ferramentas que a gente pode usar a nosso favor para ajudar nessa organização e fazer um planejamento completo para 2022, para a gente não falhar, não perder nenhuma data. Começar o ano com uma visão macro do que pode acontecer nos próximos meses até o final do ano e assim a gente conseguir gerir melhor todas as estratégias que a gente for executar durante o ano. Quando a gente faz esse planejamento anual, com uma visão macro de todos os meses, de tudo que vai acontecer, a gente consegue se planejar depois mensalmente de uma forma muito mais fácil, muito mais eficiente. Então, é a sua oportunidade de participar comigo dessa imersão que está sendo montada para alunas da mentoria, mas eu estou dando de presente para você que se inscrever no CM até segunda, dia 20, um acesso gratuito a essa imersão. Fora essa condição, ninguém mais vai participar dessa imersão e é uma imersão muito especial sobre planejamento para 2022 de forma completa. Planejamento anual para 2022 aí para sua confeitaria. Então, se você ainda quer se tornar minha aluna, tá pensando em entrar para o CM 2.0, quer cuidar de todo o posicionamento da sua confeitaria, estruturar o marketing digital para fazer suas divulgações com mais estratégia e eficiência, você vai ganhar até segunda gratuitamente a participação na nossa imersão, no nosso encontrão que vai acontecer na última semana de janeiro. Eu vou compartilhar certinho a data e o horário depois. Se você tiver qualquer dúvida, pode me procurar lá no Instagram que eu vou auxiliando vocês. O link de inscrição para o CM está aqui na descrição e atualmente ele ainda está com o preço de 2021. Esse preço pode sofrer alterações a qualquer momento. À medida que novas aulas entram lá para dentro, o valor do curso é sempre reajustado. Então, nesse momento, você ainda adquire com o valor atual de 2021 e acesso gratuitamente a essa imersão que a gente vai fazer de planejamento completo para 2022 no final de janeiro. Eu estou te aguardando, a gente se vê nas nossas aulas, na nossa imersão, no nosso encontro, a gente se vê por aí e até o próximo vídeo.